Carlos Sainz negociando com a Mercedes, Berman já fazendo testes pela Ferrari, Ricardo leva um aviso do Helmut Marko e Aston Martin querendo manter o Alonso. Vamos falar sobre tudo isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Temos várias notícias da Fórmula 1 para citar hoje, então vamos ao que interessa falando de Aston Martin. Isso porque, como bem sabemos, Fernando Alonso está considerando as opções para o futuro. A aposentadoria é uma delas, já que ele é um dos críticos do calendário extenso da Fórmula 1 atualmente. E a Aston Martin, em contrapartida, está querendo segurar o Alonso. Só que sabe que é bem difícil isso acontecer, ainda mais com a vaga da Mercedes em aberto e todos os rumores que circulam essa vaga e também a vaga na Red Bull do Pérez. Tô nem entrando no mérito daquela situação do Verstappen, falando de Pérez. Mike Craig falou que não é segredo algum que querem manter o Alonso e também não é segredo algum que o próprio Alonso quer decidir primeiro o que quer fazer. E a Aston Martin tem que entregar um carro rápido em que Alonso acredite no projeto, acredite na equipe. E tudo será discutido nas próximas semanas. Quando eles falam esses próximas semanas, a gente pensa assim, ah, duas, três semanas. Só que ele está falando daqui 6 meses, basicamente. Mike Craig continua falando que um piloto do calibre do Alonso é atrativo para todo mundo. E tá claro que vão tentar manter o espanhol. Ele não adiciona, ele não agrega a equipe simplesmente com o talento na pilotagem, mas também no extra-pista, com a motivação que ele dá a todo mundo, o empurrão que ele dá a todo mundo, e ainda diz que Alonso lidera através do exemplo. E eles querem preservar todo esse ambiente que o Alonso construiu. Nem parece aquele Alonso que nós conhecemos, né, de outros anos, em que criava um monte de problema nas equipes, até porque ele não tem um companheiro de equipe à altura. Aston Martin sabe disso, então o Alonso tem a equipe basicamente na sua mão, mesmo que o dono seja pai do seu companheiro de equipe. Você vê que o Alonso está enfiando aí 6 décimos, meio segundo facilmente no Stroll, sem contar no ritmo de corrida também, e fez 2 corridas muito fortes, em que dentro das limitações da Aston Martin, conquistou bons pontos. Então sim, vamos ver se o Alonso continua na categoria, seria muito bom, alguns falam que seria melhor ele ir para a Mercedes. A verdade é que hoje Mercedes e Aston Martin até o momento ainda não mostraram ter um carro grande coisa para essa temporada, mas vamos ver o que fazem para 2025. Daniel Ricciardo recebeu um belo de um aviso do Helmut Marko na coluna da Speed Week. Isso porque quando foi analisar o desempenho dos 2 pilotos da Visa Cash App, Helmut Marko elogiou bastante o Yuki Tsunoda, principalmente o ritmo de classificação, falando que o Yuki tem sido muito bom no qualifying, mas também deu uma alfinetada na equipe, dizendo que no ritmo de corrida eles precisam melhorar, talvez seja alguma coisa com os pneus, mas independentemente do que seja, a equipe precisa descobrir o que é. Só que quando se trata de Daniel Ricciardo, Helmut Marko deixa bem claro que Ricciardo vai ter que aparecer com alguma coisa em breve. Isso quer dizer o quê? Que o Ricciardo vai ter que começar a andar melhor em breve se quiser impressionar, já que o Ricciardo tem declaradamente o interesse de ir para a Red Bull em 2025. Quando o Ricciardo chega na AlphaTauri ano passado, ele chega muito bem, muda a cultura da equipe em alguns aspectos, melhora bastante o carro e anda de uma forma que parece que ele está renascendo. Só que agora em 2024, nas 2 primeiras provas, realmente tem ficado atrás do Tsunoda, por mais que tenha esse adendo aí da corrida passada dele ter tido um problema no box. Ainda assim, você vê que o ritmo de classificação já está chamando a atenção do pessoal na Red Bull, e o Helmut Marko, que querendo ou não, é o cara que tem também uma voz muito grande, um poder muito grande na escolha do piloto para a Red Bull, ele está de olho nisso. Então você precisa impressionar o Helmut Marko para poder ter a chance na Red Bull, por isso que essa vaga do Pérez ainda é uma incógnita. O Pérez pode renovar, Ricciardo pode ir para lá, Alonso pode ir para lá, o Lawson pode ir para lá. Você tem uma série de fatores que podem acontecer com essa vaga da Red Bull. Vamos esperar para ver qual você acha que seria a melhor para a Red Bull. Diz aí. Vamos encerrar esse vídeo aqui com o Ferrari? Pois vamos então, porque tem a camiseta do Hamilton na Ferrari 2025. A gente já vai falar de Carlos Sainz, coitado. Mas tem a camiseta do Lewis Hamilton, tem novas cores, tem camisetas de todos os pilotos e equipes, além de camisetas especiais como do Senna ou até de pistas específicas.
Tudo isso na Paddock BR, cupom Ressaca F1 para desconto e frete grátis. O link está aí na descrição, você não vai se arrepender. Então vamos aqui falar de Behrmann, isso porque o jovem piloto que foi muito bem no Grande Prêmio da Arábia Saudita está hoje, nesta quarta-feira, pilotando o carro de 2 anos atrás, o carro de 2022, o regulamento permite isso, já numa tentativa de se acostumar ainda mais com os carros de efeito solo, além também de já estar se preparando para uma possível substituição ao Carlos Sainz no próximo Grande Prêmio, por mais que o Sainz tenha tido uma excelente cirurgia, a recuperação está sendo boa e tudo indica que ele vai correr. O próprio Behrmann fala que é o carro do Sainz e ele sente que não deveria estar lá, então ele quer dar o carro de volta ao Sainz já na próxima corrida. É claro que por dentro ele deve estar falando, não, eu quero pilotar, eu quero ter mais chance, só que ainda assim o Sainz é o piloto titular e muito provavelmente, a não ser que dê algum problema na recuperação dele, ele já estará presente na Austrália. Só que esses testes não são incomuns, ok? Como disse, o regulamento permite esse tipo de coisa, tanto é que hoje mesmo o Piastri está em Imola fazendo testes também com a sua McLaren de 2 anos atrás, e o piloto reserva Ryu Hirakawa estará também com o carro amanhã. Então esses testes são normais, mas veremos os pilotos reserva fazendo esse teste com o carro de 2022 com certa frequência, então não estranhem esse tipo de situação. E aí, chegando no Carlos Sainz, temos o ápice deste vídeo, lembrando que mais tarde teremos outro, fique atento aqui no canal, ative o sininho para você não perder nada, que é o seguinte, foi confirmado pelo Corriere dello Sport que as negociações entre o Carlos Sainz, através do seu manager, né, o Carlos Honório, e até mesmo o pai dele, o Carlos Sainz Sênior, e o Toto Wolff já começaram. Essas conversas já iniciaram, não é que vão começar, elas já iniciaram, e o próprio Carlos Sainz Jr. falou que está de olho num projeto que permita a ele performar bem, já em breve, no próximo ano, que dê a ele a possibilidade de vitórias e também está procurando estabilidade no projeto a médio e longo prazo, que é uma coisa que eu acho que a Mercedes não está muito afim de dar para os pilotos. Lembram que eles deram para o Hamilton um contrato ali curto? Eu acho que também vai rolar isso com o próximo piloto que sentar ali naquela Mercedes que não seja o Antonelli, porque a Mercedes está com muita expectativa em cima do Antonelli, e o que está rolando é que o Carlos Sainz quer ter essa estabilidade que eu acho que a Mercedes não vai estar disposta a dar para ele. Por isso que eu falei, se o intuito for dar um contrato de 1 ano, talvez o Alonso aceite, já que ele está de saco cheio da Fórmula 1, não está sabendo se quer ficar para o próximo regulamento, aquela coisa toda. Dá 1 ano ali de Mercedes para o Alonso para ver se ele belisca com os pódios e tal, e aí depois bota o Antonelli, seria o mais lógico. E o próprio Carlos Sainz Jr. fala também que o pai dele é amigo, tem boa relação, aliás, com o Toto Wolff, então as coisas estão começando a se encaixar em termos de negociações. E também já foi dito que tem conversado com praticamente todas as equipes do grid, obviamente ele não está falando com a Ferrari porque não tem lugar lá, mas está conversando com praticamente todas as equipes do grid, o que inclui a tal Audi, que ao meu entender, para ele ter estabilidade, seria o melhor projeto, já que é uma equipe que não entra para brincar, só que é claro, ele estaria também entrando num projeto que para ele, quem sabe com sorte brigar por título lá para 2028. Ele está disposto a esperar isso tudo? Aí vai do próprio Sainz se ele vai acreditar no projeto ou não. Mas é isso, você gostaria do Carlos Sainz na Mercedes? Diz aí nos comentários, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada, entrar na Instant Gaming para ter os melhores jogos pelo melhor preço, o link está aí na descrição e tem também os nossos produtos selecionados na Amazon para vocês de Fórmula 1. Um grande abraço, valeu e falou!